meu, o seu, o nosso canal de React. Então, galera, muitas pessoas pediram pra gente assistir ao vídeo do canal Loucura Beleza TV. Então eu falei assim, vamos fazer, né? Falou que o geral elogiando pra caralho. Então vamos fazer então. Então vamos fazer. E o que que pediram pra gente assistir? Como que falaram pra gente? O Mano Piveta, disse, faz o react do vídeo acordando minha mãe com um balde de água do canal Loucura Beleza TV. E Análise Games também disse, reage ao vídeo acordando minha mãe com um balde de água do canal Loucura Beleza TV também. É isso aí, galera. Então, vamos assistir ao vídeo dele. Esse vídeo que a galera tá pedindo, tá muita gente elogiando pra caramba. Vamos lá, então? E um, e dois, e três, e... Pera aí que deu merda aqui. Pera aí. E um, e dois, e três, e... Go! Salve, rapaziada! Na moral, essa música do começo fica na cabeça, viu? Eu sou a música que faz as mulheres dançar. Com a melodia que entra na sua mente, hoje eu vou provar que eu cheguei pra ficar. Pergunta do Scorpion Game. E aí, cara? Você prefere FIFA ou PES? Lógico que PES, caralho. Porque consigo andar sem um FIFA facinho, filho. Agora que dá sem os PES é impossível, né? Piada bosta! Pergunta do Elias Marques. Se desafia o bebê a Clara e a gema do ovo. Bom, galera, bora pro desafio agora do ovo cru. Vamos comer ele. Ai, moço, faz pelo amor de Deus, não. Agora, meu velho. Peraí. Com medo, filho. Ai, eu nunca ia fazer isso, gente. Pelo amor de Deus! Não! É isso aí, fi. Tá cumprindo o desafio. É nóis. Viu, fi? Foi suavão, mano. Pergunta do Breno Plays Gamer. Como você reage aos haters? Um desafio como ovo cru. Mano, esse desafio eu já fiz aí no passado, você viu, né, velho? Mas como eu reajo aos haters? Vídeo postado. Bora ver quantos likes vai dar agora. Atualiza, pô. Atualiza, caralho. Já deu no 2, hein? Já deu no 2. 3. Eita, moleque. Vamos ficar rico nesse cacete. Um dislike? Foda-se. Como você viu, eu me porto pra cacete com você, né, bicho? É muito da Lívia Alves. O que mais te faz ficar fora de si? Mano, com certeza a falsidade. Meu, pensa uma coisa que irrita pra caralho, é falsidade, doido. Que bagulho chato, doido. Velho, eu fico tão puto com isso que se eu ver uma pessoa falsa, eu já meto o mundo direto na cara, tá ligado? Ué! Meu irmão, isso é muito chato. Mano, eu conheço um cara chamado Massinho, bicho. Que cara chato, que cara insuportável, mano. Se ele falar comigo, eu dou um murro na cara dele direto. Ei, Thiago, você viu meu material escolar, velho? Vê se não tá ali na sala, bicho. Ah, tá lá? Valeu, velho. Tamo junto. Esse Thiago é muito legal mesmo, hein? Que isso, cara? Tamo junto, moleque. Acho muito de tu, Massinho. Esse Massinho é uma figura. É o quê? Voltando aqui, desafio da Milima. Desafio você colocar no liquidificador ovo, pimenta, água, leite, café e banana. E se quiser, pode colocar um tempero também. Meu amigo, tu quer matar, é, velho? Se quiser, coloca o tempero. Moleque. Mano, eu não sei se você é com ovo cozido ou com ovo cru, mas eu vou dar ovo cru mesmo, tá ligado? Porque eu sou hardcore. 4M no toque do jet. Surpreende. Ai. Sujo, pousado, tá impressionado no nosso estilo. Nós atraca pesado e não dá espaço para os clandestinos. Os meninos e picou no auge. Tá sorrindo pra caralho. Ai. Gente, não vai tomar essa porra, não, mano. Ai, vai até o restinho pra viagem, tá ligado? Essa delícia. Ah! Ai, cheguei a arrepiar, bro. Que mistura o café. Ó. Com a pimenta, velho, fica um negócio horrível na garganta, velho. Foi. Ah. É isso aí, ai, mano. Deus. Tamo junto, desafio cumprido. Olha as perguntas pra vocês aí, mano. Pergunta do mais um lesado.
trola alguém da sua família. Bicho, esse desafio. Eu peguei um ótimo dia fazer desafio, mano. Que minha mãe tem acabado de sair da piscina e ela foi dormir na rede, tá ligado? Galera, minha mãe tá dormindo ali. Vamos acordar ela com um balde d'água aqui, jogando. Joga nela lá. Olha, mas ela vai dar uma voadora nele. Então foi esse o vídeo, mano. Espero que você tenha gostado, tá ligado? Jeová! Mano, pra falar diferente pro canal aí, perguntas e respostas. Muita gente pediu aí, tá ligado? Eu resolvi trazer pro canal. Se gostou, dá like no vídeo aí, tá ligado, mano? Pra ver se ficou bom ou não, se prefere que continue ou não, tá ligado? Mano, eu criei uma fanpage no Facebook também do canal, velho. Quiser acompanhar aí, quando sair vídeo novo, eu posto lá na hora, tá ligado? Então curte lá. Um beijo, fui! É que a galera fala mesmo, né? O moleque é, cara, é bem é engraçado. Não sei como que ele ainda só tem mil e poucos inscritos, né, cara? Tem mil e poucos que tá lá no lugar. O moleque é bem talentoso, tipo, do vídeo, o moleque é bem... Ele, acho que é o primeiro quadro dele de perguntas e respostas que ele falou ali, né? Então, porra, achei bem massa, achei bem legal. Se vocês gostaram também, vai lá no canal dele, compartilhe. Se inscreva no canal se gostaram dos outros vídeos. Eu gostei muito, a partir de hoje eu vou começar a acompanhar. É um canal pequeno, cara, que é legal de assistir. É suave, é leve, é dinâmico, é tranquilo, cara. Entendeu? O cara é totalmente ali, ó, solto, assim, não é forçado a querer fazer uma coisa que se torna engraçado. É. O único problema que eu tenho, cara, é esse negócio de comer ovo, negócio de desafio. Mano, que isso? Isso não é pra mim, não. Né? É. Sugeriram que a gente fizesse o canal que a gente não rir aqui. É. Pra fazer desafio. Mas, mano, a gente é muito fresco. Fresco que temos, cara. Exemplo, eu gosto de comer ovo cru, batido, assim, como se fosse fazer, bate ele assim, açúcar e farinha. Ah, é nojento quando ele começa na raiva. Mano, experimenta. Ovo, você bate ele até ficar só com aquela espuma, você bota farinha e açúcar. Gente, é delicioso. É muito bom. Então pra você comer ovo cru é... Não, mas porra, ovo cru cru não. Você bota uma farinha... Você tá comendo ovo cru, só bota farinha. Mas bota farinha e açúcar, mas fica gostoso. É a mesma coisa tomar café amargoso, café com açúcar. O açúcar não dá diferença no café? Não, o ovo não deixa de estar cru. Você quer fresco pra caralho, né? Mas o lance que tava fazendo ali, que ele misturou a porra toda e bebeu, quando eu era mais moleque, com meus 13, 14 anos, lá na Pesqueira, onde minha avó mora, eu e meus primos, a galera que a gente ficava ali, na madrugada, assim, a gente sempre brincava, fazia brincadeira, assim, dia de danes, coisa assim. Só que era uma brincadeira bem assim, quem perdesse, se fudia na dedanha, tá ligado? Quem perdesse, se fudia. Mano, o que que a gente fazia? Pegava uma garrafa dessa de academia, que você puxa o pininho pra beber, aí a gente botava ali dentro água, sal, pó de café, pimenta, colorau. A gente botava o que tinha ali no ambiente, na hora ali, a gente botava. Botava tudo que é de ruim. Tudo que é de ruim. Fechar. Quem perdesse, a gente pegava aquele pininho que abre pra beber, botava aqui no nariz, aí a galera, quem tava brincando, chegava no sol, na garrafa, apertava assim, ia pra, dava aquela ejaculada no nariz. Dava aquela ejaculada ali, mano. Aí, na primeira, você já ficava... A segunda, a terceira já morriam, não. Aí foi uma das vezes sempre dois, só três fazia. Que não dá aguentar tanto já falar no nariz assim. Mas caralho, era muito ruim, caralho, isso aí queimando aquela porra, queimando tudo, cada pimenta por causa do sal. Caralho, era muito, muito ruim. Que, aí vai, só faz merda também, né? Por isso tá doido assim. Espirra o negócio que vai pro cérebro. Aí eu bati, caralho. Ai, machucou. Ah, não. Era grid. Machucou. Então, galera, se você gostou do canal Loucura, beleza. Também gostou dos vídeos dele, você vai lá no canal dele. O que que tem que fazer indo lá no canal dele, meu amor? Se inscreve no canal do menino. E se você gostou dos vídeos dele, você dê like, você compartilha com seus amiguinhos nas redes sociais pra dar uma fortalecida no moleque. É isso aí. A partir de hoje eu vou começar a seguir o canal, me inscrever, porque eu gostei. E como eu digo sempre... Digarei. E como eu digo sempre, vou dizer até morrer. Se gostou, deixa o seu like. Se você gostou muito, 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 o que que eles têm que fazer, meu moleque? Compartilha nas suas redes sociais. É isso aí, meu amigo. E se você gostou muito, muito das nossas lindas e perfeitas carinhas, você se inscreva no canal. É. Isso aí, galera. Um abraço. Um beijinho. Valeu.